Arena Record foi montada no centro de Aruanã, bem pertinho do Rio Araguaia. É aqui que o visitante e o morador de Aruanã participam de atividades físicas, shows ao vivo e também de ações de conscientização sobre a necessidade de preservar o ecossistema. Record na Araguaia, né, é um projeto que a gente tem muita felicidade de realizá-lo. Ele começa com um projeto de arena lá em 2019, vem a pandemia, a gente reformula o projeto em 2023 e chega em 2024 com um grande projeto de sustentabilidade. E neste último sábado, a banda Stereo Force apresentou na arena, que tem uma vista privilegiada para esse pôr do sol. Todos os anos, o projeto Estrelas do Araguaia traz artistas para se apresentar na cidade de Aruanã, também nos acampamentos espalhados às margens do rio. Em parceria com a Unimed, eles também se apresentam aqui, na Arena Record. Esse projeto há 21 anos ininterruptos. Onde tem gente aqui no Araguaia, a gente chega, sempre com banda, com animação, porque o Araguaia é muito bom. Mas há 3, 4 dias no acampamento, vai ficando desanimado, vai cair na rotina. E a gente chegou com esse projeto para levar música, levar alegria nos acampamentos, sem custo nenhum para os donos de acampamento. É o momento de lazer, né? É a diversão, é o convite que a gente faz para as pessoas que, quando saem da água, dêem uma parada aqui na arena, ouçam uma boa música. Esse Sunset é promovido pela Unimed, uma parceria muito boa que a gente tem. Nada melhor do que você terminar o seu dia com uma boa música, né? O evento aqui na Arena Record acontece no finalzinho do dia, quando o pessoal tá saindo da praia. Olha só, trazem as caixas de isopor, toda a estrutura que eles levam para lá, trazem de volta e aí eles acabam parando e assistindo o show, ouvindo uma boa música. O que você tá achando, Sônia? Eu tô achando muito maravilhoso a Record poder patrocinar isso tudo aqui para nós, uma música, um jogo muito bom, amei muito, viu? Você também gostou? Gostei demais, muito bom o patrocínio, né? É bom que não acaba com a animação de quem vem de lá. Não, continua, né? Até amanhecer! E olha, não foi só nesse sábado ter festa aqui não, no domingo também. Sabe quem acompanhou? O Fred Silveira. Fred, conta pra gente como é que foi. É, Gabriel, domingo não foi diferente aqui na nossa Sunset. Claro que o nosso espaço ficou lotado, inclusive, com a final do primeiro campeonato de futevôlei da Arena Record. Três duplas se classificaram para a grande final, que foi acompanhada de perto pelos turistas. Em uma disputa acirrada, cada ponto contava e era importante para a dupla que buscava o primeiro lugar. No final da partida, todos foram premiados e falaram do que acharam desta primeira edição. Foi legal, foi gratificante, o evento foi maravilhoso, o evento foi bom. Os meninos ali muito, muito bem, foi campeão, parabenizar eles. É, acho que tem que ter mais vezes, tem que evoluir o esporte, tem que melhorar, tem que ir buscando mais pessoas para vir agregar o esporte, né? Acho que é sempre, sempre bom ter trazer. O que vocês acharam dessa estrutura montada para isso aqui na beira do Araguaia? Uma estrutura, então, é incentivadora. É, uma estrutura boa, né? Você pode ver que está tudo organizadinho, a galera tudo de fora, os preparativos, água, essas coisas. Então ficou bastante legal mesmo, a arena, muito bonito. Show, na beira do rio, maravilhoso. Preparar para o ano que vem? Vamos dar uma entrosada aí, treinar mais, para tentar pegar os primeiros lugares ano que vem, né? Agradecer a Deus aí, a gente voltou a treinar agora, uma semana atrás. E jogou aí, foi campeão. Deu certo. Deu certo. E Deus quiser, nós volta aí de novo na próxima. Primeiro lugar de novo. Tomara. As duplas elogiaram a organização do evento, feito pela Record Goiás. Organização muito boa, todo mundo fera, água certinho, tudo certinho. Lobão também foi o cara que ajudou todo mundo aí. Bem, graças a Deus. Valeu a pena jogar. Valeu demais. Parabéns pela organização. Organização topíssima. Professor, o que você achou de toda essa estrutura montada esse ano para esse campeonato aqui às margens do Rio Araguaia? Ou seja, um jogo que ficou numa cena aqui de cinema. Cara, maravilhoso, um espetáculo, né? A gente fomentar o esporte, parabéns pela Record. Os interiores do estado precisam dessa incentivação, né? Praticar o esporte, principalmente futevôlei, que é de duplas, né? E hoje foi uma estrutura muito bacana, você pode ver que deu duplas de quase 4, 5 cidades do Vale do Araguaia, né? Então enriqueceu muito o torneio e muita qualidade dos meninos também da região. Depois do jogo, os turistas aproveitaram a arena, que teve show ao vivo e muitas brincadeiras, com distribuição de brindes. Show de bola, um sucesso, muita brincadeira, muitos prêmios, muita diversão. O que você achou?
Muito bom, muito divertido. A Arena Record é isso, um espaço criado e pensado no nosso público. Cada detalhe aqui foi feito justamente para atender aos milhares de turistas que passam por Aruanã nessa época do ano. A estrutura da Arena Record aqui está de parabéns, uma estrutura espetacular. Como se estivesse atendendo todo o público aqui, a gente assistiu de manhã até um vôlei aqui, um futevôlei. Parabéns à Record, excelente trabalho aqui em Aruanã. Som, música boa, alegria e um pôr do sol exuberante. E muita diversão. Essa é a cara da Arena Record no Araguaia, que tem também a sua cara.